Fala, moçada mais bruta desse Brasil, como vocês estão, beleza? Moçada, rapidinho aqui antes de começar o vídeo, vim falar pra vocês aí que graças a Deus consegui fechar uma parceria com os meninos aqui, ó, da Outlet Country, aqui em Londrina. E queria falar pra vocês aí que a gente fechou uma parceria pro canal aí, pro Instagram, beleza? Vocês que querem aí comprar camiseta, camisão Haddad, calça King Farm, boné, camiseta, bota, cinto, fumo, todas essas coisas aí, dá uma passada aqui, fala com os meninos da Outlet Country, Avenida Inglaterra, número 550, aqui em Londrina, beleza? E quem falar que veio por mim aqui pelo canal Cowboy 15, falar, eu vim pelo canal do Cowboy 15, vai estar ganhando 10% de desconto nos boné, fechou? E eu vou deixar o Instagram dos meninos aqui embaixo, fala aqui, chega aqui, fala com o Juninho, com o Lucas, beleza? E é nóis, moçada, muito obrigado, hein? Falou, fui! Fala, moçada, como que vocês estão, beleza? Moçada, seja bem-vindo a mais um vídeo no meu canal, beleza? Pra quem não me conhece, eu sou o João Vitor, mais conhecido como Cowboy 15. E hoje vim trazer um videozão diferente pra vocês aí, onde nós tá aí, ó. Estamos aqui no Gordola, Sold Quality, vim mexendo o Uno aqui, o Uno já tá ali dentro mexendo. Mas vai demorar um pouco, pra mexer. E eu vim mostrar pra vocês aí o que nós vamos fazer, beleza? Queria falar pra vocês que, graças a Deus, mais uma vez, consegui mais duas parcerias pro canal. Uma parceria é com o Elton Car, que tem uma oficina mecânica aqui em Arapongas. Ele tá me ajudando com o som. E a outra parceria, a segunda parceria, com o Gordola, aqui onde a gente tá hoje. O Gordola tá ajudando eu bastante também aqui com o som aqui. E eu tô ajudando ele com a divulgação aqui da loja dele, beleza? E eu vou estar trazendo tudo pra vocês aí, novidade de som, essas coisas aí. E antes de começar esse vídeo, eu quero agradecer muito de coração mesmo o Elton e o Gordola. Esses dois caras aí, ó. Esse cara é 10, velho. Você está de parabéns, esse cara é 10. Beleza? Vou deixar o Instagram do Gordola aqui embaixo. Vou deixar o Instagram do Elton aqui embaixo. Endereço, telefone, tudo que vocês quiserem aí. Então, se vocês precisarem mexer com coisa de oficina, arrumar seu carro, alguma coisa, vai lá no Elton. Vai fazer tudo pra vocês com preço top. E som, elétrico, essas coisas, vem aqui no Gordo aqui. Que o Gordo também vai fechar parceria com vocês aí, vai estar ajudando vocês aí. Fechou? Então vamos acompanhar o vídeo aí, moçada. Aí, moçada, estamos aqui no Gordo aqui já, ó. O Neiro ali, ó. Se liga nessa L200 aqui do parceiro João. Ó. Ó aí. Top, hein? Olha lá o dono lá, ó. Só no visto do celular. L200 vai mexer no sulfilme, vai colocar o sulfilme. Já tirou o sulfilme dos vidros aqui, ó. Falta tirar só esse sulfilme de trás aqui. Já vai colocar o sulfilme tomando lá lacrado também, igual do Uno. E o Neira tá aí, ó. Aquele jeitão. E aqui nós tá no Gordo aí, ó. Olha aí, lojona top. Vocês que gostam desse filme diferente aí, ó. Azul, verde, amarelo, dourado, rosa. Olha aí, quem sabe um dia eu falo pra vocês escolherem uma cor dessa aí pra colocar no Uno. Ó, já na pancada, velho. Mas o vídeo hoje é sobre isso aqui, ó. Vou pegar pra vocês verem. Pra quem me acompanha no Instagram, ó. Meu Instagram tá aí, vai estar aparecendo aí na tela aí, ó. Eu postei ontem. Comprei essa fonte aqui, ó. Caralho. Comprei essa fonte. Foi como eu falei, minha parceria com o Elton Car, com o Gordola. Consegui comprar essa fonte aí, ó. O Elton me deu metade da fonte. Ó. Taramps, né, filha? Taramps, né? 60 amperes. Pra tocar o somzinho tá top, velho. Fontinha zero, ó. Tá até com papelzinho. Já tava lacrada ontem, eu tirei pra mostrar no Instagram, ó. Fonte top, velho. E tem isso aqui também. Aí, ó. Isso aqui eu ganhei do Elton Car também, moçada. Vou tirar pra fora pra vocês darem uma olhada. Aí, ó. Bateria. Zero a bateria. Essa bateria era do carro dele, tava no carro dele. Ele usava pra tocar o somzinho dele. Ele acabou me dando essa bateria. Uma bateria estacionária da Bosch. Bateria top pra porra. Aí eu trouxe aqui no Gordola. O Gordo vai instalar pra nós aí. Instalar a bateria, instalar a fonte. Diz aí o que vocês acham. Vocês acham que vai ficar top ou não? Bateria nova. Fonte zero. Só vai ficar pancada, hein? Ah, porra. Filé do boi. Gordo. Então, moçada, como vocês viram ali, vai instalar a fonte, instalar a bateria, tudo certinho ali. O Gordo tá meio ocupado, fazendo o trampinho dele, tá meio corrido aí.
Pra vocês isso aqui vai ser questão de segundos aí, já vai aparecer o carro pronto. Pra mim vai demorar acho que uns 2 dias. Uns 2 dias, porque o gordo tá com muito serviço também. Não é um trampo que demora, é um trampo que dá pra fazer em um dia. Mas por questão de ter muito serviço pro gordo aí, graças a Deus, né? Aí vai demorar um pouquinho, beleza? Então, daqui a pouco eu volto com vocês aí, com o carro pronto, fechou? É nóis. E nós voltemos aqui no Gordola de novo. Voltemos. Já assistiu aí, eu falei pra vocês que ia demorar uns 2 dias aí, ó. Pra vocês aí foi questão de segundos. Pra mim demorou 2 dias, moço. Tô aqui no Gordola de novo aqui, ó. 2 dias. 2 dias pra mexer no som do carro. Gordola enrola, hein, velho. Mas também, pra falar pra vocês, o trampo fica top. O trampinho fica filé. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Cadê a bateria aí, ó? Instalando uma bateria. Ficou top, hein? Ficou show de bola. Caralho, velho. Vou falar pra você, demorou, hein, mano. Demorou. Não tava aguentando mais. A ansiedade tava a mil. A mil. Mas vou falar pra vocês, compensa. O trampo do gordo aqui compensa. Vou mostrar certinho pra vocês aqui o que ele fez. Vou mostrar o que ele colocou aqui. Beleza? Vou falar pra vocês, o bagulho ficou top. Ficou show de bola, hein? Aí, ó. Olha que coisa linda esse painelzinho de módulo. Ó. Fonte. Instalando a fonte aqui, ó. Voltímetro. Era o que tava faltando mesmo. Fonte, voltímetro e bateria. O serviço ficou filé, velho. Fiação tudo certinha. Fiação tudo coisa top. Serviço encaprichado do Luiz. Luiz que instalou. Aqui no gordo aqui. A bateria tá do outro lado ali, ó. Aí a bateria. Certinha. Aqui os... Esqueci o nome desse troço aqui. A bateria instalada certinha, fiação. Fiação grossa, ó. Ah, porra. O bagulho ficou top, moçada. Olha aí, painelzinho de módulo. Vamos ver se estão tocando aqui agora. Barradinha ali. Vamos ver. Tu já sabe qual é. O complexo da penha, verdadeiro puteiro. E tá tudo bom. Olhei pra mim, olhei pra ela. Não vai colocar meu crime. Ai, droga. Dando pela de calcinha, joga bunda, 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 bunda. Vocês viram aí, né? O negócio tá tocando com força. É que precisa, né? É o essencial, né, gente? Que adianta ter um somzinho desse assim, não ter uma bateria pra tá alimentando o som da gente aí, ó. O grave fica até mais forte. Às vezes no vídeo não dá pra perceber, mas aqui dá pra perceber que o grave fica até mais forte. É bateria alimentando o grave e tudo. É isso aí. Vocês que precisar de alguma coisa de som aí, eu sou filme, alarme, ó. Só no gordo aqui, ó. Pode encostar no gordo aqui, vou deixar o endereço dele certinho aqui embaixo, beleza? O bagulho ficou zica. Vamos ouvir mais um pouco, ó. Se liga aí. DJ Paulo Ricardo deseja a vocês um Feliz Natal e um próspero Ano Novo a todo volume. É hoje que eu chuto balde, vou pro baile camelado. De betique, 2 escapos, cheirosão, lindão nos trajes. Hoje é dia de maldade, cheirosão, lindão nos trajes. Hoje é dia de maldade. E minha garagem, não tá cabendo mais na minha garagem. Não tá cabendo mais na minha garagem. O bagulho ficou louco. É, você tá doido. Então, moçada, como vocês viram aí, o som do Uneira ficou top, ficou pesado, ficou pancada. Antes de acabar esse vídeo, já comenta aí embaixo aí, ó, se vocês querem playlist dos inscritos parte 3.
Agora bateria, fonte, tudo certinho. O bagulho vai arregaçar. Vai arregaçar. Falar pra vocês, o bagulho ficou forte. Eu achei que ficou forte, velho. Tá alimentando certinho os falantes agora, as cornetas. Tá mandando bastante energia aqui no som. O som ficou pesado. E mais uma vez eu quero agradecer de coração mesmo, muito mesmo, por esse presente que eu ganhei. Pra mim foi um presente. A bateria, minha fonte. Um presentão do Elton. Queria agradecer muito ele. Elton, forte abraço aí, ó. Sei que você vai estar assistindo esse vídeo aí. Um forte abraço de coração mesmo. Obrigadão pelo presente, velho. E agradecer o Gordo também, velho. O Gordola aqui tá ajudando nós. Ajudando nós a instalar. Tudo fez a instalação certinha aqui, ó. O Gordola tá sempre ajudando aí, ó. Quem quiser, eu vou deixar o Instagram do Gordo aqui embaixo. Endereço, nome certinho aqui, ó. Falar pra você, vem aqui no Gordo aqui. Nem que se for pra vocês mexerem no alarme do carro de vocês, na trava do carro, o filme. Pode vir no Gordo aqui que ele vai dar atenção top pra vocês. Fechou? Então o vídeo de hoje é isso aí, moçada. Deixa o like, se inscreve no canal aí. Vamos comentar lá embaixo. Comenta bastante o que vocês achou. Fechou? Que eu vou estar trazendo bastante vídeo de som pra vocês aí. E é isso aí. Então já se inscreve no canal, deixa o like aí e vão ajudar nós. Moçada, obrigado, um forte abraço. É nóis, hein? Valeu, fui!